Hugão, já que o salário está em dia, qual a desculpa para o time não estar jogando? Limitação técnica, né, Léo? É. Tem limitação, tem algumas limitações. Eu estava conversando esses dias com um colega meu, né, é o Paulo, um brother meu, e a gente, eu estava conversando com ele, foi hoje, inclusive, a gente também estava tendo esse papo, que o time do Cruzeiro, daqui a uns 2, 3 anos, mantendo essa gestão de grupo, dando oportunidade para garotos, buscando outros talentos nos times, porque o Cruzeiro conseguiu alguns achados, né? Para o ano passado, para a Série B e para esse ano também. Alguns jogadores que, às vezes, quando estava chegando, todo mundo ficava assim, mas será, cara? Não sei, não tenho certeza se isso vai funcionar. E os caras acabaram encaixando. Mas tem muita deficiência ainda, tem limitações dentro do grupo. Né? Então, acho que daqui a uns 2, 3 anos, a gente consegue dar uma corrigida nesse ponto. E aquele negócio, gente, é a nossa realidade. A gente passou por um processo terrível, tenebroso. Agora há pouco a gente falou de patrocinadores que podem estar chegando no Cruzeiro aqui. E é um processo de reconstrução que realmente é árduo, é sofrimento mesmo e tudo. Algumas coisas em campo eu critico bastante, como aquela, por exemplo, do Gilberto ter perdido aquela bola e não ter matado a jogada. Né? Mas acho que é isso mesmo. Daqui a uns 2 anos, talvez no ano que vem, o time também consiga ser mais encaixado. Sobre o treino que a gente acabou de ver, por exemplo, e o que o Pedrinho falou, eu acho que o Lucas Oliveira vai ter uma dificuldade para se reintegrar agora na zaga, porque o Neres conseguiu se encontrar, joga um jogo contra o Atlético Mineiro, e ele tem muita dificuldade, estava muito dificuldade, jogo, mas, totalmente perdido. Mas agora parece que ele se encontrou, e o Oliveira não vinha no momento bem. Por mais que naquele jogo contra o Goiás, você possa falar assim, Algão, mas ele sentiu o tornozelo, ele já não vinha bem no time do Cruzeiro. Né? Algo, você está secando o cara? Não, minha torcida é para que o Gilberto arrebente, faça gol para caramba. O Oliveira, no final do ano, receba aí troféus e mais troféus para ser um grande zagueiro. Enfim, né? Mas acho que o Cruzeiro conseguiu se encontrar e foi bem na janela de transferência. Agora é esperar o retorno do Matheus Pereira e o Pepa também começar a entender que tem determinadas coisas que não precisa mexer durante o jogo.